Toma, toma, com que é o senhorilho? Como é que não? Você nunca mais os olhos levar. Quanto que eu tomo? Campeira mu. Se não sou mangueira mas aí cumba, sai de. Toma os olhos. Menos olhos teca. Tão bem esta. Mas eu até pensei que fosse por ti. Com que é o senhorilho? Já logo fornou a língua daqui. Pulele. O que é que vocês querem? Antes que eu tome uma volta, que é menos. Sei vem de onde? Motis de tuca. Macala. Não é mentira. Quem sabe? Tu matar a gente, é mentira. É muito ambi. É rambi. Menos do que menos. Olha lá, o que eles estão para ali a dizer? Hã? E de onde é que eles vêm? Não sei, patrão. Eles vêm de muito longe. Talvez a senhora Joana da Áustria deve compreender. Eu não confio nestes pretos. Temos que dizer a uma cola para lhes ordenar que tem que ir embora antes de anoitecer. Está ouvindo, Santana? Tô na Guimposo, hein? Fui ter bonde. É Ginkaiza Zonso, não? Sajiza Zonso, não? Para a bula? Tu vai ver, tá com o seu anabé? É anabé. Cassia não gosta de gente, não, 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 não,